Getting my picture, pose, getting my friends, close, you're so cool, close. Olá, sim, você está assistindo o Vitor Nogueira. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Hoje, oficialmente, eu me declaro uma blogueira. Porque hoje a gente estreia praticamente aí o nosso cenário oficial que vocês vão acompanhar esse tempo todo aí da minha vida. Olha, ainda não tá completo porque ainda falta colocar uns negócios nessas prateleiras aqui que estão vazias. E os brinquedos do Toy Stories aqui também vai sair daí. Vou enfiar outras coisas, tá? E aqui também nessa região está branca. Isso me irrita porque eu sou virginiano, gosto de tudo com esse espaço ocupado. E isso daqui é o meu favorito do cenário, que é um cactuzinho de LED e uma lua, que inclusive a lua acende. Olha que lindo, deixa eu desligar a luz pra vocês verem. Olha, ela acende. Ai, é muito bonita! E também, hoje, a senhorita Karen Bacchini me enviou uns moletons dela, umas roupas dela. Isso daqui é a minha cara também, que é um moletom muito bonito, branco, que tá escrito caguei. Que no caso, pra você que não conhece Karen Bacchini, rainha dessa internet, esse caguei significa quando ela caga na maquiagem. Então, provavelmente... Bom, hoje a gente vai fazer um desafio. Eu pensei num desafio bem legal que eu já tava querendo fazer um tempão, que é fazer uma maquiagem completa, só que só podendo usar a cor rosa. Então, eu separei alguns produtos que já geralmente eu não uso tanto, porque que eu me lembre assim, não tem nenhum vídeo me transformando, fazendo uma maquiagem só usando rosa. E eu gosto de quando tem regras, tipo, só pode usar rosa. Eu gravei já uma maquiagem que só podia usar verde. Se você também não assistiu essa maquiagem, vou deixar aqui nos cards. Antes de começar esse vídeo, não esquece de deixar o joinha, se inscrever no canal e deixar o seu comentário, que eu vou ler você, é muito importante, tá? Eu gosto dessa conversa, eu sou fofoqueiro, gosto de saber o que você tá achando, sentindo, entendeu? Então é isso, vamos lá, vamos começar. Bom, então eu vou começar a fazer a minha pele, eu separei uns produtinhos aqui. Vou fazer bem rapidinho a pele, porque a gente não tá dando tanta ênfase à pele. A gente tá dando mais aos produtos rosas. A pele é de sempre esse primer da Smashbox, que é esse prateado. Ele deixa a pele mais siliconada, mais lisinha. E depois eu vou passar este aqui da NYX, que ele tem a tampinha rosa. E ele é um reboquinho, ele cobre todos os poros. Agora vou aplicar a minha base favorita do momento, no caso a minha Becca, mas como acabou, tô usando essa daqui da Fenty Beauty, da Rihanna, e vou aplicando com a esponjinha. Vou fazer uma pele bem assim, uma coisa acordei com a pele boa só, nada pele rebocão. Passar só uma camada de base mesmo. E aí eu só vou passar mais corretivo pra tirar as olheiras e deixar essa região aqui do olho mais uniforme. Mas é só aqui mesmo, porque de resto a pele da gata tá boa, graças a Deus. E Rokutan também, né? Obrigado, Rokutan. Esse corretivo eu amo, ele é da Make Up For Ever. E com esse pó da Wet n Wild Beauty, vou selar a minha pele e fazer também os contornos, porque já vem um contorno aqui, ó. Uma coisa bem rapidinha pra gente começar a nossa make. Will you still love me when I got nothing but my aching soul? Por precaução mesmo, eu vou fazer uma caminha de pó aqui embaixo. Que inclusive, às vezes eu faço essa caminha de pó e deixo, esqueço de avisar vocês, aí vocês vêm comentar aqui embaixo. Nossa, gata, o pó tá estourando, hein? Mas não é que tá estourando, anjo. É que eu deixo essa camada aqui branca de pó pra não acabar com a minha pele, a sombra, entendeu? Depois a gente tira no final, tá entendendo? Ó, faz a camona, ó. Linda, tá pronta. Esse pó é da Playboy. Então vamos lá. Ai, meu Deus, eu manchei a minha cama de rosa. Socorro. Bom, então vamos começar com esse super rosa forte. Eu passei o corretivo aqui. Ó, que, nossa, pigmentado sim, menina. Ah, eu lembro o que acontece, eu acho que essa paleta. Eu acho que eu testo tanta paleta que eu até esqueço o que acontece com as paletas. Eu acho que essa daqui, ela é intensa. Ai, gente, desculpa, eu acabei de comer um nhoque. Ai, que horror. Corta essa parte, Leila. Eu lembro que acontece com essa paleta. O problema dela é que, assim, ela fica super intensa, mas eu acho que conforme você vai esfumando, ela vai perdendo a intensidade. Eu acho que é isso. Eu não sei se acontece isso com rosa, porque rosa geralmente é uma sombra muito fácil de pigmentar. Mas, ó, vamos esfumar esse rosão aqui, ó. Tô gostando, hein? Vocês estão gostando? Comenta aqui, minha filha. É, ó. Isso mesmo. Acho que ela já deu uma... Ou não? Eu tô louco. Não, tô louco. Para de ser doida! Ó, eu vou esfumar até o comecinho aqui, ó. Ai, que bonito! Caramba! Uou, uou, uou! Você tá ficando muito beautiful. Bom, vou esfumar aqui do outro lado. Eu vou puxar até aqui, mas eu quero botar outra cor aqui no comecinho, porque eu quero tentar colocar o máximo de rosa possível nessa maquiagem. Vários tons de rosas. Porque como já que a gente tá fazendo só com rosa, o desafio é esse, então vamos tentar usar o máximo de rosa possível. Ó, isso tá ficando muito bonito, ticos e ticas de meu canal. Cantem comigo, é você na sua casa, ó. To the left, everything you own, and back to the left,
in my closet. Aí eu olho pra cara do Ai e falo assim, please don't touch. Aí agora, só pra mudar o rosa, eu vou pegar a paleta Ruby. E aí, eis a minha dúvida, isto é um rosa? Ou isto é um vermelho? Eu acho que isso aqui é um tom mais... Não é rosa, não. Na verdade, eu errei a paleta. Essa Magic aqui, ó, tá vendo? Tem um tom que eu acho que isso daqui é um rosa. Essa aqui é um rosinha. É um rosinha, lógico que é um rosinha. Ele tá na paleta dos tons dos lilazes. Mas ali tá, é primo, né? Lilás e rosa. E aí eu vou botar aqui no comecinho, que é só pra dar uma mudada no rosa, porque eu queria jogar vários tons de rosa. Vocês estão entendendo? E eu vou esfumar bastante comecinho. Fez alguma diferença essa p*** de rosa? Não, mas o importante é fingir que a gente tá passando, que tá mudando. Não, até que fez uma diferencinha assim. Uma diferença que vocês provavelmente não vão notar aí na sua casa. Eu vou voltar com esse mesmo rosa do começo, porque é isso mesmo que acontece, eu lembro. Você passa, fica incrível, mas depois eu acho que ainda, ó, você viu? Que ela dá uma sumidinha assim. Mas não é grande coisa não, mas dá uma sumidinha, porque eu percebo que eu sou chata, virginiana chata. Quero que fique incrível, então vou passar mais um pouquinho do rosa. Aí agora, o que acontece em minha vida? Não temos rosa escuro. Tem essa cor aqui, ó, a que eu usei foi essa. Aí tem essa daqui, que eu acho que é mais escura que essa daqui. Eu tenho certeza disso? Não tenho certeza disso, mas é o que parece. Então eu vou tentar usar, é que eu não sei, eu quero escurecer um pouquinho. O problema é, eu quero dar uma escurecidinha, mas eu não quero roubar, entendeu? Porque eu queria usar esse daqui, mas esse daqui já não é rosa. Então eu não vou ter como escurecer, não vou roubar, tá? Não vou roubar, então não vou usar. Esse eu acho que é o máximo escuro de rosa que eu consigo. Ai, meu Deus. Deixa eu achar um outro rosa mais claro, então, pra ver se funciona aqui. Então, tem isso aqui. Isso aqui é rosa. É rosa. Bom, é isso que eu consigo, então eu vou tentar pegar o mais claro, que é da paleta Magic. E aí tem um super produto que é muito caro, ele é gringo, que eu vou ter que usar agora, que chama Baba. Pega um pouquinho, passa na sua paletinha. Olha que delícia, jeitinho brasileiro de fazer as coisas. Nunca faça isso com clientes, viu, maquiadores? Aí eu vou pegar essa cor que é mais clara. Ele é um rosa. Fiquei animado, vou até dar um zoom. Olha isso daqui. Ó, isso é o poder da paleta? Não, é o poder da minha baba. E aí, ó, a gente vai iluminar esse rosa com outro rosa que ilumina, que tá nessa paleta mágica aqui, ó. Porque o que eu sei dessa paleta é que as cores cintilantes são muito bem pigmentadas. Então, ó, vamos cortar tipo um côncavinho, um cut aqui, ó, com esse bagulho aqui. Olha, tá ficando muito tanana. Nossa, que incredible. Até parece que o outro rosa ficou mais escuro, ó. Não parece? Parece, fala que parece. E sabe o que é o pior? Eu tô tentando fazer o outro olho sem a minha baba. E não tá funcionando. Ó, tá ficando mais assim, entendeu? Então, ó. Minha filha, o bagulho aqui na internet é o seguinte. Fale a verdade. Independente se ela vai te favorecer ou não. Tem pessoa que vai achar nojento isso? Vai, mas é normal, um monte de blogueira faz. Só porque elas são ricas, vocês deixam elas fazer, eu não. Ah, você manca. Acabei de lembrar de um produto que vai combinar com essa maquiagem. Que é do Jeffree Star. Que é esse iluminador do Jeffree Star que ele me mandou aqui, que a loja dele me mandou. E eu vou iluminar aqui embaixo, ó. É um iluminador que ele é rosa, então vai iluminar a rosa aqui, entendeu? Porque já que a gente tá usando tudo rosa, vamos iluminar aqui debaixo da sobrancelha rosa, tá dando pra ver? Ficou só um rosinha chato aqui, um rosinha bem chatinho. Como o desafio é um desafio, eu lembro que eu tinha um delineador rosa, só que esse delineador sumiu. Então eu vou tentar fazer com um batom rosa, ele é da NYX, eu vou me sujeitar a fazer isto. Pode dar merda? Pode dar merda, mas vamos lá. Peguei aqui no pincel e eu vou tentar fazer. O maior problema é, será que esse batom vai secar? Porque assim, ele seca na boca, mas no olho, não sei. Ai, tá ficando bom, tá ficando bonito. Na verdade assim, não é que tá funcionando, né? Porque até agora não secou. Mas tá indo. Minha filha, não é que ficou bom? Funcionou. Aí começa a arder o olho da bicha, né? Meu Deus, socorro! Tira, tira! Bom, aí é o seguinte. Eu tenho um lápis aqui, que é um lápis de olho mesmo. Só que ele é rosinha. Ele é meio branquinho, mas ele é rosinha, pelo amor de Deus. Você pode ver aqui que o fundo dele é rosado. Parece branco, mas é um branco rosado. Ó, vocês podem ver aqui na embalagem, é rosado. O pior é que assim, menina, parece que eu sou um alienígena, olha. Sem cílio, sem nada. Eu vou voltar com aquela cor dessa paleta aqui que eu gostei bastante, da Rainbow. E vou esfumar aqui fora. E vou juntar com o delineado, ó.
Só vou passar essa cor. Esfuma. Ai, que bonitinho que tá ficando. E aí eu tenho essa paletinha aqui da Luisance. Quem lembra, eu usei isso daqui mais no carnaval, quando eu fiz os signos. Que tem esses glitters aqui, ó. E esses daqui, se você dá zoom, é uns glitters bem grandes. Que eles têm umas estrelinhas, uns bagulhos. E aí eu vou linda, maravilhosa. Vou passar aqui, ó, que tem uma estrelinha. Vou passar no comecinho. Por quê? O que acontece? Essa sombra da Ruby Rose, eu achei que ela, ó. Olha a hora que eu passei. Leila, bota aqui, ó, um trechinho. Dá uma rebobinada aqui e mostra. A hora que eu passei, tava muito forte. E agora parece que já não tem mais nada. Vocês estão vendo? Eu não tô louco. Então eu vou passar um glitterzinho. Porque você passa essa sombra da Ruby Rose e ela vai sumindo. Então eu vou pegar essa daqui da Luisance. A Luisance salvou a make. Olha que glitter bonito. Salvou a make isso daqui, hein? É porque os cílios vai dar o bafo, calma aí. Bom, e agora em um passe de mágica eu apareço de cílios postiços. Oh my god, olha só que diferença que dá, um cílio. Ficou bem bonito esse olho, hein? Bom, agora, os caras só que eu dei só aquela puxada aqui, viu, que entrou dentro. Agora a gente precisa do iluminador e do batom, e blush também, blush. Vamos primeiro para o iluminador. No olho a gente usou Ruby Rose, mas no iluminador a gente vai usar Fenty Beauty by Rihanna. Olha que linda essa paleta. Inclusive eu já fiz resenha dela aqui no canal. Ela tem vários tons de iluminadores, e esse tom aqui do meio, na câmera não vai dar pra ver direitinho, mas ele é rosado. É um dos meus iluminadores favoritos. Oh my god. É aquele iluminador que você tem que passar bem pouco, gente, porque senão fica bem marcado. Bem mesmo, tipo, fica parecendo que você passou sombra. Ó, vocês estão vendo? Ele tem um fundinho rosado, tá vendo? Oh my god, que lindo. Então a gente vai caprichar nesse iluminador da Riri aqui. Vou passar aqui no narizinho de Paty, na pontinha. Aqui eu tenho que pegar bem leve, porque senão vai ficar muito. E só o restinho que sobrou aqui, ó, na testa, que eu gosto. Gente, mas é um brilho muito... É, sério, o iluminador da Rihanna é um brilho diferente. Juro pra vocês, não é um brilho normal, não. Blush, meu favorito, é esse daqui da Playboy. Então eu vou usar esse rosadinho aqui. E ó, blush, minha filha, blush esse. É saudável, é convênia, saúde. É da Playboy, que é um produto já mais baratinho, então é SUS mesmo. Mas o importante é saúde, não importa aonde. Não importa se é com convênio, não importa se é no SUS. O importante é ter saúde. Batom. Agora vai ser difícil, porque vocês sabem que eu não uso batom. Eu só... Eu só hidrato os meus lábios. Oh my god. Mas hoje a gente vai passar batom, né? Porque senão não tem sentido esse vídeo. Separei três batons. Primeiro é o da MAC, que é o da Nina Secrets. Ele não é rosa rosa, mas ele é um nude rosado. E aí tem esse daqui, que é da Urban Decay, que ele é um rosa com brilhinho. Tem esse da Bruna Tavares, que é um gloss, que ele brilha pra caramba e ele é rosa. Acho que eu vou passar o da Nina Secret, que é uma coisa mais... Ok, olha que lábio hidratado, meu Deus. Já fica nude mesmo, hein? Olha que batomzão real, só Leila real, só... Eu acho muito senhora. Sabe aquelas senhoras que se maquiam? Aquelas senhoras que se maquia e faz isso daqui, ó. E passa o batom bem aqui. Tem dois jeitos de passar batom, né? Tem um jeito sensual, que é você... E tem o jeito da senhora que tá indo pro boteco, tá se maquiando, que é... Qual é o seu jeito de passar batom? Deixa aqui nos comentários pra mim. Bom, achei o rosinha bem bonito. E agora eu vou passar esse gloss da Bruna Tavares, que eu acho que tem um brilhinho, ó. Um brilhinho não, né, querida? Um brilhinho não. Vou passar mais no centro, pra crescer o arco do cupido. Ai, ficou muito simpático. Botar minha lente, arrumar meu cabelo, botar o moletom na cara, hein, é verdade. E aí eu volto aqui pra gente fazer o nosso close final. Mas se você já gostou desse vídeo, já tá me conhecendo agora, se inscreve no canal. Deixa seu comentário que é muito importante, eu vou estar lendo todos vocês. E é isso, vamos lá. Pode soltar o close final aí, Leila. Bom, e esse foi o resultado da nossa maquiagem de hoje. Eu bem já coloquei uma touquinha aqui, porque tá frio pra caramba. Coloquei o moletom da Karen também, olha aqui, ó. Só que não dá pra pegar no negócio todo aqui, na câmera toda. Coloquei uma lente mais discreta. Eu tinha até colocado a rosa, mas a rosa eu achei que ficou, não ficou bonito, não. Não combinou muito, não. Este foi o nosso olhinho básico de hoje, tá?
com baratinhos. Baratinhos e carinhos também, né? Porque a gente também usa uns carinhos. Gostei bastante do batom, gostei bastante do olho. O iluminador não parece ser tão rosa, mas é rosa, querida. Bom, é isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa aqui nos comentários se vocês gostaram. Deixa o seu like também, que é muito importante, que eu tô muito pátio. Mas, amor, senta o dedo nesse like, tá entendendo? Senta o dedo aí, ó. Vai, ó. Like, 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 like. Se você é novo e já gostou desse vídeo, já gostou de mim, entendeu? Já deu, rolou uma amizade aqui, já se inscreve no canal também, tá bom? Então é isso. Um beijo pra todos vocês e até o próximo vídeo.